O Colégio Brasil Jovem de Interlagos resolveu presentear os educadores, professores e funcionários da escola num espaço super bacana. Não, gente, não é isso. Nós não estamos simplesmente num espaço chiquérrimo aqui no Campo de Marte, no Helimarte. Estamos preparados para um passeio de helicóptero. Estão super nervosos. Vamos lá. Aqui eu já tô encontrando a Márcia. Márcia, me conta, Márcia. Tudo bem? Tá nervosa pra esse passeio? Não, super tranquila. Eu já tá acostumada. Tranquila. Ah, já, um pouquinho. Você é muito chique. Ah, imagina, chique é você. Obrigada. Nossa, que legal, né? Podia fazer todo mundo, mas houve um sorteio na escola. É, na verdade, nós estamos fazendo o encerramento da campanha de matrículas de 2022. Olha aqui, ó, todo mundo tá assim, sou Brasil Jovem 2022. E nesta campanha que nós fizemos, nós resolvemos premiar alguns educadores e funcionários da escola com esse passeio maravilhoso em São Paulo à noite, ainda mais nessa época de Natal, que é tão lindo. Então, alguns ganharam nos seus segmentos e outros foi feito um sorteio. Desde todo tipo de funcionário, portarias, zeladores, administrativo e os educadores. Que maravilha. Tá todo mundo aí, olha. Então, eu posso conversar com todos vocês? Por favor, fica à vontade. Descobrir quem é que tá mais nervoso aqui ou nervosa. Quem é que tá mais... Aqui você tá tranquila, né, amiga? Já tá até postando nas redes. Sim. Vou andar de helicóptero porque eu sou chique. Todo mundo feliz, todo mundo animado. Uhum. E super contente aí com esse presente de última hora, né? E você faz o que na escola? Eu sou professora do 5º ano, fonte 1. Tive 97% de rematrícula. Que maravilha! Aê, aplausos! Que maravilha, que bom. Mas já andou de helicóptero? Helicóptero não. Só? Primeira vez. Só de avião? Sim. Nossa, mas ela é muito chique, gente. Olha a maquiagem dela. Parece até, gente, que ela é milionária. Ah, sim. Hoje eu vou ficar. Hoje eu vou ficar. Vou me sentir, né? Mas tá muito chique. Aqui, meninas, fiquem de pé. Vamos conversar. Vem aqui. Meninas, vem aqui. Você. Você faz o que nesse momento? Eu sou professora do 3º ano. Do 3º ano. Me conta, esse ano foi tão diferente pra vocês, né? Foi complicado dar aula assim online? Um pouquinho, mas depois a gente se acostuma e tira de letra. É, né? É. E o que é gostoso de trabalhar na escola? A parceria. A parceria entre os funcionários, direção, coordenação. Muito bom. E os prêmios, né, amiga? Com certeza! Com certeza. Arrasou. Então vamos conversar com mais uma loirona. Essa loirona aqui maravilhosa. Vem cá, gata. Vem aqui. Olha que maravilhosa, né? É modelo essa professora, gente? Não. Tudo bem? Tudo bem. E você faz aí? Dá aula de... Matemática. Deus é mais. Jura? Matemática, amiga? Sim. Não é muito difícil? Não. Não, pra você não, né? Pra gente é que é aluno, né? Só que é um pouquinho de preconceito. Mostra a mão que eu quero ver se você tá nervosa. Tô. Você nunca andou de helicóptero? Helicóptero não. Nossa, amiga, é muito chique. É chique demais, né? E é legal, né, quando a escola faz prêmios como esse, né? Faz esses sorteios, né, que incentiva mais os funcionários. Sim, a gente tem uma união, né? Os funcionários estão muito felizes com esse prêmio, né? Que bom, que bom. Então senta lá, fica calminha. Faz feita a minha amiga aqui, toma uma cervejinha, né? Amiga, vai de braço quebrado e tudo. Sim, quebrei a clavícula, mas fui premiada, então tem que fazer jus. Já andou de helicóptero? Não. Nunca andou? Nunca. Tá nervosa? Desde cedo. Tô falando anestésica. Essa já é a 20ª. Não, ainda não. Falta algumas. Falta algumas. Você faz o quê na escola? Sou professora do infantil. Ai, que maravilha. E aqui temos mais uma professora, é isso? Não, eu sou secretária. Secretária. Secretária, então, fica ali só olhando tudo, sabe tudo que acontece na escola. Tem que saber, né? Fez até penteado, gente, pra poder andar de helicóptero, né? Também, isso mesmo. Mas já andou? Não, nunca. Primeira vez.
Vai ser muito chique, gente. Prepara o celular, hein? Prepara o celular, porque vai ser incrível esse passeio. Aqui as meninas, aqui. Vem cá, gata. Vem aqui, maravilhosa. Já andou de helicóptero? Não, é a primeira vez. Não? Não, você faz o que na escola? Sou auxiliar de limpeza. Auxiliar de limpeza. Me conta, quem é que suja mais o banheiro? Os professores ou os alunos? Ai, não pode falar. Não, fala assim, amiga. Não, não pode. Fala, fala que a gente quer desentendimento antes do voo. Mas aí você quer causar discórdia? Não pode, mulher, discórdia. Não, eu não posso falar, não posso. Não, eu não ganho mais o sorteio, mulher. Não, não tudo bem. Tudo bem, não tem problema. Se você não falar, não tem problema. Mas fica tranquila que a gente vai falar com a Márcia, que a Márcia tá me contando que se você limpar melhor, vai aumentar seu salário em 50%. Não conto. Não conto. Ai, que maravilha. O que é gostoso trabalhar lá no colégio? A parceria. Nossa, demais. E como eles me acomodaram ali, foi sensacional pra mim. É diferente de todos os outros lugares que você já trabalhou? Com certeza, sem dúvidas. É, muito. Fora os alunos, né? A diversão. Quando você vai limpar... Quando essa época, né, complicada da pandemia, quando você foi limpar a escola sem um aluno, bateu uma dorzinha? Nossa, demais. Desespero, né? De ficar desempregada. Então a gente viu aquela escola vazia, né? Mas aí depois veio com o aconchego dos funcionários, daí causou bem. Tudo passa. Tudo, com certeza. Tudo passa. Ai, aqui temos mais uma. Temos mais uma aqui. Amiga, você tava roendo as unhas. Não, fiz hoje, não pode roer. Não, olha, ela é muito chique, ela fez as unhas pra andar de helicóptero. Aplausos pra ela! Nossa, amiga, e aí? Me conta, já andou? Nunca. Acho que é a primeira vez de todo mundo aqui, né? É mesmo. Nossa, amiga, tá. Deixa eu ver sua mão. Tá gelada mesmo. Tô nervosa. Não, fica calma, vai dar tudo certo. Amém. Tá bom? Tá bom. Você é de onde? Você é daqui de São Paulo? Sim, aqui de São Paulo mesmo. É, daqui de São Paulo. Senão a gente pegava helicóptero e ia já pra tua cidade. Não, não, sou daqui mesmo, Zona Sul. É, então vamos lá. Gente, vamos falar. Ainda tem mais gente ali do outro lado, hein? Tem mais gente do outro lado aqui. Eu vi que tem professores. Tem alguém aqui na porta do banheiro que tá com vontade... Amiga, não foge não, tá passando mal. Vira aqui. Não, por favor. Não, por favor. Amiga, calma, calma, não fica nervosa. Não. Deu um biriri? Não. Não. É isso? Não. Não, eu tô vendo, não. E ela tá nervosa. Calma, você faz o quê na escola? Eu não posso nem falar. Não, só vem aqui conversar comigo. Não chora, fica calma. É, você faz o quê na escola? Eu trabalho na limpeza. Na limpeza. Você e a outra amiga ali, é isso? Isso. Ah, mas você vai entregar, né? Quem é que suja mais? Os professores ou os alunos? Não, nem dos dois. Ah, para! Nesse caso é você, né? Que vai precisar usar o banheiro. Vai lá. Tem mais uma aqui, ó. E esse moço aqui, quem é? Quem é esse moço aqui? Você também trabalha na escola? Sou, sim, trabalho. Você faz o que na escola? Eu sou zelador predial do colégio. Olha, ele foi o único que veio diferente. Márcia, cadê a camisa dele? Vem aqui, Márcia. Isso merece uma explicação. Pausa para a explicação de Márcia. O Vanderlei é o nosso zelador querido, amado, prestativo, a pessoa mais colaboradora que a gente tem na escola. E ele não veio sem a camiseta, só que um colega, houve um incidente, esqueceu a camiseta. Um colega que já está no primeiro voo. E o Vanderlei, gentilmente, cedeu a camiseta para ele fazer o voo. Oh. Então, ele realmente é um exemplo para nós. Então, quando o colega descer, ele vai voltar a pôr a camisa. Ele está com a camisa do outro. E quando o Vanderlei entrou, achei que era Amado Batista. Ah, não é? Não é? Você precisa ver ele dançando. Então, vamos cantar uma música para Vanderlei dançar. Qual música? Gente, eu sou não. Eu vamos sou, lá. Pra dançar. Eu pra dançar não dá. Não, não dá, não, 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 não dá, não dá. Quantos anos trabalhando na escola? 6 anos. 6 anos. Virou uma família. Sim, com certeza. O que você mais gosta de trabalhar na escola? Criança. Criança, ela tem muita criança. Adora. É mesmo. Você deixa tudo limpinho, tudo brilhante. Tudo que é manutenção, conservação, é comigo. Ah, prazer. Que ótimo. Ai, Márcia fala, viu, gente? Aqui, colega, nós Márcia é maravilhosa, ela conta tudo. Não vamos falar dos mais antigos, que sou eu, obviamente, mas aqui 24 anos na escola e 23. 24? 24 anos da família. Gente, tinha que vir mesmo. Renata, minha parceira querida, quantos anos, Renata?
16. Gente, então realmente vocês tinham que estar aqui nesse passeio. É, claro, né? Então, vocês merecem muitos aplausos, olha aí. E claro, o passeio de helicóptero, vamos embora? Vamos, bora. Bora pro passeio de helicóptero. Vamos, faltou você. Não. Não vem disfarçar, não. Faltou você. Faltou não. Você faz o quê, amiga? Sou professora. Professora de quê? Educação infantil 0 e 1. Ai, que ótimo. Olha, tá indo pro primeiro, outro, mais um grupo. Vamos lá. Vamos lá, mais um grupo. Nosso! Pode acompanhar, Fernando? Quer que eu corte aqui? Coordenadora, vamos lá. Coordenadora. Você é coordenadora? Isso, do Fundamental 2 e médio. Quantos anos na escola? 12 anos. Já andou de helicóptero? Não, primeira vez também. Então vamos ao próximo grupo. Então vamos lá, amiga. É você que vai? Vamos acompanhar. Pegou a camisa emprestada. Foi, cara. A gente deu uma comida de bola aí. Eu dei uma comida de bola. E aí, a gente trocou camisa porque tem que ficar realmente padrão. É Brasil jovem sempre. Arrasou! Ângelo, esse helicóptero deixa o cabelo da gente todo bagunçado. O seu está impecável. O meu fica impecável, que eu acabei de tirar também agora, senão ia ficar todo alvoroçado aí. E como foi o passeio? Olha, é um passeio que vale a pena, né? Assim, é indescritível, né? Tá lá em cima, ver aquelas coisas que a gente não tem a totalidade do chão para poder enxergar. É uma coisa assim única. Vale super a pena mesmo. Que maravilha. Agora me conta, como é trabalhar na escola como diretor? É muito difícil ser diretor? Olha, é uma grande responsabilidade, mas o grupo docente que a gente tem, o grupo de pais que é muito parceiro, nos deixa bastante à vontade para a gente poder executar todas as tarefas possíveis em prol da educação, dessa bonita arte de ensinar, né? É difícil? É difícil. É um leão por dia. Né? Mas a gente está conseguindo, graças a Deus. Ah, isso aí. Então vai lá tomar uma água, uma cervejinha, né? Uma cervejinha agora. Ninguém é de ferro. Finalizando. Amiga, como foi? Ai, foi muito emocionante, mas com medo ao mesmo tempo. Mas foi maravilhoso. Foi muito bom. Que bom, tá todo mundo emocionado aqui, hein? Olha aqui, amiga, como foi? Foi top. Maravilhoso. Sensação única, é top. Esperava isso? Não. Amiga. Nunca. Muito que bom. Maravilha. E aí, me conta? Muito bom. Recomendo pra todo mundo. Achei que ia dar mais medo, às vezes na instabilidade, mas de resto é tudo tranquilo. Que ótimo. Então agora vai comemorar, amiga. Foi bom? Maravilhoso. Nossa, imagino. Vem cá, amiga. E aí? Nossa, sensacional. Amiga, vai de novo. Pode ir de novo? Pode. Vamos de novo. Maravilhoso. Eu fui sentada na frente. Adorei. Nossa, amei. Logo na frente não dá um medo. Imagina, maravilhoso. Amei. Mais uma turma indo, olha lá. Vamos ver então, mais uma turma indo. Chegamos ao final do passeio. Gente, foi incrível, não foi? Foi! E ano que vem tem mais. Vamos aumentar esse tempo do passeio, né, amiga? Muito. 30 minutos. 30 minutos de passeio e quem sabe pra Disney. Eu gostei! Arrasou, então. Muito obrigada e feliz 2020!
2022. Sou Mais Brasil Jovem! Uhul!